bumerangue é o efeito. O que for daquela forma retorna com a mesma intensidade, de modo perfeito, daquele mesmo jeito. Ação e reação, tipo João Bobo, tipo saco de bota. O famoso laureado VV vai voltar, tipo engravatado larápio que rouba muito, mas não vive sem escolta. Não é punição, não é castigo, meu amigo. Não é maldição, nem profecia, é minha tia. É só a lei. Desde os tempos em que os tempos não eram contados, já disse o rei dos reis. Preste atenção, analise. Não é difícil levar e voltar. Ação, palavra, pensamento, atitude. Levar e voltar. Metafisicamente, subatomicamente falando. Levar e voltar. Tem responsa pra fazer, tem que ter responsa pra durar. Levar e voltar. Faça com os outros apenas aquilo que gostaria que fizessem contigo. Esse sabe mais do que batido, antigo, dito popular. Base de quase todas as religiões, bastante difundido, porém pouco praticado e seguido. Guarde-se um grande segredo, uma constatação. Agressão ao próprio irmão é como dar um tiro no próprio pé ou no próprio umbigo, eu digo. Pois por incrível que pareça, não há separação, não há inimigo e sim. Ignorância aguda, falta de aprendizado. Só pois somos literalmente parte do mesmo organismo. Como já disse o Cristo, a filosofia oriental e tal. E a física quântica, esse é o caminho pelo qual o racional cartesiano e o espiritual finalmente se encontram. Preste atenção, analise, não é difícil. Tudo é vai e volta. Ação, palavra, pensamento, atitude. Tudo é vai e volta. Metafisicamente, subatomicamente falando. Tudo é vai e volta. Tem responsa pra fazer, tem que ter responsa pra durar. Tudo é vai e volta. Tem que ajustar a base rapidão. Rapidão, rapidão. Não.